Eu era uma pessoa meio perdida, não sabia o que eu queria fazer da vida. E aí, bando de povo curioso, aqui é a Maria Laura e mais uma vez estamos começando um Pod da Malau, um podcast aonde você escuta um pouco de tudo, sabe, sobre tudo e é do jeito que vocês gostam, cheio de curiosidade. Hoje estamos aqui recebendo ela, que tem mais de 2 milhões de seguidores nas redes sociais e super atualizada em tudo que está rolando e não deixa absolutamente nada passar. Bem-vinda ao nosso podcast, Rainha Matos. Obrigada, obrigada, Maria Laura. É um prazer estar aqui. Obrigada pelo convite. Um verdadeiro ícone do Instagram com notícias e fofocas exclusivas sobre os famosos. Ela dispara hoje com um dos seus maiores sonhos realizados, que é ser famosa e conhecida por onde ela anda. Agora, a rainha, ou Andréia, está partindo agora para um novo sonho, que é criando essa credibilidade, uma marca registrada. Com sua fama, a rainha corre atrás do dinheiro fazendo eventos em todo o Brasil. E eu não sei quem foi que participou aqui do evento VIPérrimo, que é o Garota VIP, que aconteceu dia 6 do 5 aqui em Teresina, mas com certeza você viu ela por lá. No entanto, seu maior talento é produzir conteúdo com olhar perspicaz sobre os famosos. Ela coleciona muitos processos e fãs, mas é o preço da fama, muitos diriam. Ela que é daqui de Teresina, mas hoje mora em São Paulo com a mãe. Sonha em voltar para Teresina? Estou falando certo ou errado, É, Rainha? certíssimo. Sonha em voltar para Teresina porque todos nós queremos voltar. Vivendo entre processos, polêmicas, notícias quentes. Rainha Matos é um furacão. E hoje a gente vai conversar um pouquinho com ela, não só sobre esse seu lado de rede social, mas também quem é Andréia Matos por trás de tudo isso. Vou começar pela pergunta que muitos têm. Quem era Andréia Matos antes do Instagram? Olha, eu era uma pessoa meio perdida, não sabia o que eu queria fazer da vida. Eu não sabia se eu queria ser DJ, se eu queria fazer direito, se eu queria fazer odontologia, eu não sabia o que eu queria. Mas o meu pai sempre me disse que um dia eu ia acordar e ia dizer: é isso que eu quero fazer pra minha vida. E um belo dia acordei e isso aconteceu. Quando eu já tava com 3 meses de Instagram consolidado em outubro de 2018, que eu fiz em junho de 2018, então 3 meses depois eu já sabia. Isso morando em Teresina, Não, isso já já morando morando em em São São Paulo. Paulo. Eu moro lá desde o dia 29 de janeiro de 2012. Fui para estudar. Você fez o quê? Eu tentei fazer o UFABC, fiz um período, tranquei, e aí não quis mais fazer nada. Fiz outros vestibulares, passei, mas acabei entrando mais para trabalhar com a noite de São Paulo. Aí trabalhei um pouco como promotor de algumas baladas LGBTQIA+, que ficavam na Frecaneca e na Augusta. Toquei em algumas baladas como Hot Hot. Toca assim, né? Aquela coisa, o pendrive e dá o E play. apertava o O play. play, porque eu não posso me chamar de DJ, porque é até uma ofensa para quem realmente estuda Estuda. e faz a remixagem. Então eu fazia isso, fiquei conhecida na noite, então uma Já balada como Rainha Matos ou já ainda como era Rainha Andréia? Matos. Esse nome te veio. Veio daqui de Teresina, um amigo meu botou, Fábio Coelho, em 2009. E aí, tu já foi para São Paulo com esse nome Rainha Matos, Já. 2012, e de lá tu começou a rodar, ser DJ, um pouco daquilo, um pouco daqui. E Aí eu aí? fiz parte de um grupo no Facebook chamado LDRV, e esse grupo bombava, tinha mais de 1.000.000 de pessoas. E aí criaram uma marca de uma festa, e eu viajava tocando para esse grupo. Eles vendiam o selo do a proposta das pessoas que participavam do grupo irem para essas festas. Então as festas lotavam, e como eu era bastante conhecida no grupo, porque eu ficava fazendo fofoca no grupo, eu ia tocar. Assim como outras pessoas conhecidas no grupo também. Aquelas figuras carimbadas que se destacavam no grupo iam ser chamadas para tocar nas festas. Aí eu fui tocar no Rio de Janeiro, Espírito Santo. Eu ia viajando Em tocando. grupo de Facebook. Pelo grupo, por conta do grupo. A festa era do grupo, aí eles procuravam alguma casa
na cidade, alguma boate, e faziam. Fechava e fazia festa. E tu muita já gente. Começava a fofoca lá naquele grupo, tu já começava o burburinho por lá. Aí, em junho de 2018, um dos administradores não gostava muito de mim. Te expulsou. E me expulsou do grupo. Chocada. Aí ele. Aí bem ali tu perdeu o teu chão, né? Porque era ali que tu ia pras festas. Era emocionalmente foi complicado. Porque ele era uma rede de apoio e de também apoio. Uma rede de trabalho e tudo mais. Aí eu fiz o Instagram. Rainha Matos. Rainha Matos. E aí, estamos aqui hoje. Em junho. Dia 18 de junho, às 4... Perto do teu aniversário. Perto do meu aniversário, às 4 da tarde. Era um sábado e chovia e eu estava chorando. Canceriana. Eu me lembro como se fosse hoje. E aí eu estava chorando porque eu estava, caraca, e agora? Porque eu me sentia só, porque eu gosto muito de ficar em casa no computador. E aí eu fazia um post no grupo de Facebook, e o post tinha... 5 mil comentários, 2 mil comentários. E ali tu entrava no look, conversava com todo mundo. Conversava com todo mundo, eu não me sentia tão só. Aí eu falei, poxa, vou fazer um Instagram. E aí fiz. E as pessoas começaram a me seguir. E eu adorava ficar ali nos comentários comentando junto. Porque era uma terapia pra mim. Sim. Eu fiz 16 de junho de 2018. E em agosto eu já tinha mais de 100 mil seguidores. Nossa, que em 2018 era, tipo, muita gente já. Sim. E aí, em menos de 6 meses, já tinha 500 mil de seguidores, quase. Nossa. Foi crescendo muito rápido. Muito, muito rápido. E em 2019, já tinha 1 milhão de seguidores. Eu acho que o Instagram, ele tem um pouco disso. Você se sente acolhido por aquelas pessoas que estão lhe seguindo. Isso é talvez uma coisa que os seguidores não saibam. A gente, quando conversa pelo direct, quando conversa pelos comentários, é muito legal. Você tá tendo uma conversa ali, um contato com a pessoa. A gente que fica muito tempo no celular... E lendo opiniões. É legal. Sim. Lendo opiniões. E assim, eu falo de famoso. E nada mais falo do que situações que acontecem no nosso cotidiano. No cotidiano de seres humanos normais, que são traídos, que traem. Tem casa roubada. Que tem casa roubada, que tem um tapete puxado pelo amigo. Então, às vezes, você vive uma situação dessa na sua vida e você vê, por exemplo, uma mulher como a Débora sendo traída pelo José Loreto e você fala, poxa, se uma mulher daquela foi traída, tá tudo bem que eu também já fui. Acho que você se reconhece um pouco, né, nas histórias. E aí gera um comentário. Aí um fala, ah, se fosse ela, eu já tinha largado antes. Aí as pessoas começam a palpitar o que as pessoas deveriam fazer. E aí você fica lendo aquilo ali, você concorda, discorda. E aquilo virou uma grande conversa. Uma briga também, porque sempre brigam nos comentários. Sim. Você acaba fazendo parte de uma comunidade. Que é o que o Instagram propõe. Como que é pra te gerenciar um perfil dessa magnitude? Como é que é a tua equipe dentro de um perfil desse? Pra que as pessoas, porque pra quem talvez seja de casa, não sabe nem como funciona um Instagram profissional como o seu. Porque é um Instagram profissional, é uma profissão. É uma empresa hoje em dia. Você é um influencer, você hoje é uma empresa. Você já gera trabalho. Então, se puder explicar um pouquinho como é que tu gerencia teu Instagram. Então, eu sou contratada da Mind, exclusivamente da Mind, eu só posso fazer... tudo comercial, propaganda por eles. Pode explicar o que é a Mind? Só pra Mind é a maior agência de publicidade do país. Eles têm 450 agenciados. Dentre eles, Léo Santana, Luísa Sonza, sim, Xamã. Os maiores artistas do Brasil são agenciados pela Mind. E a Rainha Matos. E eu também, assim como outros Instagrams de fofoca. Tá. Nós juntos formamos a banca digital. Certo. Nós disparamos publicidade ao mesmo tempo. Por exemplo, vou dar um exemplo. Se a gente for divulgar o seu podcast. O pod da Lau, ele é disparado ao mesmo tempo, no intervalo de alguma coisa, por exemplo. Tá todo mundo vendo BBB. A gente faz um plano de ação de comercial e a gente dispara ao mesmo tempo aquela mesma propaganda para ter impacto, porque todo mundo vai ver Instagram de fofoca. Em algum momento do dia, aquela propaganda sendo disparada ou no mesmo horário ou em horários diferentes, ela vai alcançar o público. E sim, o público vai. Sim. O público que segue a gente, que gosta da gente, pela credibilidade que a gente tem, vai lá e vai comprar o produto. Então, do lado comercial, vocês todos trabalham junto para que todos os clientes fiquem felizes. Todo mundo que trabalha com a Mind, sim, fique feliz. E aí os nossos advogados também são da Mind. O meu advogado. Eu tenho meu advogado por quantos fora. Quantos advogados tu tem? Eu tenho 3. Tem o Dr. Livelton, que é de Fortaleza, que é o mesmo advogado do Wesley, do Jorge Matheus, que cuida mais de artístico. Tem o Dr. Estevam, que é um advogado da Mind, que cuida sobre liberdade de expressão, os processos que chegam, que sempre chegam, em média, 2
a cada bimestre, depende. Ah, não é tanto. Eu achava que tu recebia muito mais. Não, perdão, porque, assim. É porque não, porque depois que a gente ganha os primeiros, as pessoas dão uma recuada. Entendi. Porque não acham jurisprudência. Entendi. Por conta da liberdade de expressão. Entendi. É, então, como eu já ganhei processo contra a Ludmilla, contra a Milady, contra vários artistas grandes, acho que outros vêm e falam, poxa, eu não vou... Porque tem custo processual, né? Não. Sim, é barato, claro, processar. Não é barato. É. Então, a pessoa acaba, acho que, perdendo a vontade ou se desencorajando ali. Até porque eu não faço nada a não ser contar o que de fato aconteceu. Você relata o fato. É. E... isso é liberdade de expressão. Posso ali falar, contar, até porque são pessoas públicas. Certo. E basicamente é isso. É a tua equipe. Ah, falando da equipe. É, são quantas pessoas? Hoje em dia somos em 5. Certo. Tem eu, a Camila, que é meu braço direito, que é que me ajuda a aprovar os posts. Olha, esse post entra, esse não. Até porque é 24 horas, a tua rede não para. É, eles começam 8 da manhã e terminam às 3. Certo. Aí de manhã... entra o Beneto, à tarde entra a Bia, à noite entra a Rafa, até pela madrugada. E tem o comercial da Mais que me vende, que é o Balbuena. Como influência e também tem o Instagram. Como influência, como Instagram, porque eles vendem posts, vendem presença VIP, vendem... entendi. O que der pra fazer, eu tô fazendo. Certo. E... basicamente, a minha equipe é essa. Pra você que tá de casa escutando, ou você tá no YouTube assistindo, um Instagram que você vê como o da Rainha Matos, ele é muito mais do que só a Rainha Matos. Ele é uma empresa, ele tem muita gente trabalhando, ela gera empregos, ela dá salário, ela tem toda uma estrutura por trás. Não é só a fofoca ir lá e postar. Existe muito mais do que isso. Tem é só que ter checagem, na maioria das vezes. E você dá uma checagem em tudo, vê tudo direitinho, né? Então, vocês entendem que é muito mais do que só uma pessoa. Porque eu sei que o pessoal de casa, às vezes, não entende como é que funciona o Instagram. Acha que é só a gente ali postando o dia inteiro. Não. E você é uma pessoa só. Como é que ela estaria desde 8 da manhã a 3 da manhã? Porque eu sei que eu acordo, às vezes, tem notícia. E você vai dormir, tem notícia. Você de tarde tem notícia. O dia inteiro tem notícia. Uma pessoa só não consegue fazer isso, né? Queria falar pra ti, perguntar pra você como é o sentimento de ser uma teresinense que tem hoje ocupado um local de destaque no Brasil. Você tem noção do tamanho disso pros teresinenses e pros piauienses, que a gente vê você aí repercutindo no Brasil todo? Ou isso você às vezes nem para pra pensar? Eu não paro pra pensar muito, mas quando eu venho aqui eu sou muito bem recebida, muito querida. As pessoas pedem pra tirar foto, me abraçam. Dizem que são orgulhosas de mim por eu estar levando o nome. Porque na minha bio do Instagram, eu deixo muito claro que sou daqui. Que é bem legal, porque tem muita gente que esconde, né? Tem gente que esconde, tem gente que não diz. Mas eu faço questão, porque eu amo essa terra. Fiquei aqui morando até os 22 anos. E foi? E fui pra São Paulo, mas sempre que tem oportunidade, venho pra cá. E hoje sua mãe mora com você em São Paulo, né? Moro, minha mãe e meus irmãos. Mas tu pensa em trazer eles de volta, eles pensam em voltar? A minha mãe teus pensa. Irmãos, inclusive, eu acho que é mais difícil, né? Inclusive, eu tô aproveitando essa viagem pra dar uma olhada em um apartamento aqui, um terreno ali. Dá uma olhadinha em tudo. Teresina é uma cidade maravilhosa. A gente que é daqui vai embora, que a gente sente falta do calor humano que a gente tem aqui dentro de Teresina. E todo mundo conhece todo mundo. É. As coisas são perto. O custo de vida... é muito baixo de São Paulo. Muito baixo. Muito. Você me disse aqui, quando a gente estava começando a conversar, você vive numa ponte aérea São Paulo-Rio de Janeiro, né? É. É muito cansativo. Por que tanto Rio? Então... Rio, porque agora a Mind tem uma parceria comercial com a Globo. Uhum. E a gente faz muita coisa pra Globo. Eu divulgo Globo Play, eu divulgo abertura de novela. Então, assim, tem abertura de novela, teve Amor Perfeito. Eu fui no Projac, gravei como era o cenário, entrevistei alguns autores. Legal. Falei que é uma novela escrita por 3 autores, a do Rashid, a que fez... aquela novela Joia Rara e outras novelas ganharam Emmy. E mais outros 2 autores. É uma novela composta por 3. E aí a gente entrevistou alguns autores, como a Camila Queiroz, que é a protagonista da novela. Uhum. E aí tem muito evento também, como Garota VIP, que tá tendo aqui. Vai sempre ter. Tem no Rio. Sim.
Eu acho que é muito do mix do digital, já tá tendo uma sinergia com o pessoal de televisão. A gente já vê muito isso aqui em Teresina, na Meio Norte. E eu acho que você trabalhar com a Globo, você como influência, sua empresa, Rainha Matos, trabalhar com a Globo, mostra aí a importância do digital. Sim. Dentro do meio, de todos os meios que a gente vive. A mudança que é o digital. Me diz uma coisa, como que é pra ti criar conteúdo sobre famosos, que alguns são até amigos bem próximos, e administrar um perfil como o seu no sentido de sua cabeça? Como é que tu separa esse pedaço de ser você, Andréa, e ser a Rainha Matos, a hora de colocar essa notícia até de amigos, como eu disse, seus? Uhum. Como é que você consegue separar isso? Então, primeiramente, toda a minha equipe é composta de amigos meus. Uhum. Todos eles eram amigos meus antes de eu contratá-los. Então, tem uma amizade, o Beneto, que é quem cuida do turno da manhã, é meu amigo desde 2015, então são 8 anos de amizade. Quando eu montei a minha equipe, eu deixei muito claro para eles que eu queria acordar ao meio-dia e ler, abrir o meu Instagram e estar satisfeita com, e estar informada. Eu quero acordar, abrir meu Instagram e falar, poxa, eu consegui me informar de tudo que aconteceu, de manhã até meio-dia pelo meu próprio Instagram. Sim. E, ao mesmo tempo, que não fosse uma coisa tóxica, que fosse uma coisa que respeitasse o próximo, e que, por mais que algumas pessoas sejam muito minhas amigas, mas que a gente tivesse o discernimento de estar postando o que realmente aconteceu. E separar. Até porque os meus amigos famosos separam. Eles conseguem separar? Conseguem. A Anitta é minha amiga e ela já me disse: nossa amizade é uma coisa, seu trabalho é outra coisa completamente diferente. CPF, CPF, CNPJ, CNPJ. Você não, nunca vou pedir pra você não falar isso sobre mim, porque a nossa amizade é uma coisa diferente com o seu trabalho. Tem famoso que não entende. Tem famoso que dá um follow, que deixa de falar, que vai bater boca no direct. Mas aí eu tenho um caderninho onde eu boto o nome de algumas pessoas e elas não aparecem nunca mais no meu Instagram. Não aparecem mais, né? Nunca mais. Não significa mais. Que meu, elas não entraram numa lista tua que tu vai dizer, não, agora só vou falar mal. Não, elas só não aparecem. Porque o pior pro famoso é não ser falado. A pior coisa que você pode fazer pra um famoso é deixar ele no ostracismo. Porque quando ele você sumir. Fala mal, as pessoas estão lembrando dele, as pessoas estão defendendo, porque vão ter pessoas que vão ficar do sim, lado dela. Sim. Quando você não fala dela, você não abre espaço para as pessoas lembrarem dela. E aí, a audiência dela vai caindo, etc. Quando eu falo de um famoso, as visualizações deles vão lá em cima. Porque todo mundo quer ver o que ele tá falando. É o engajamento do Instagram. Engajamento. Quando você não fala dele, você dá um castigo. Que é você tira o engajamento dele. Entendi. Tá entendendo? E essa regra vale para os teus parceiros da Mind ou isso aí é uma regra tua? Vale para os meus parceiros da Mind. Vocês são grandes. Se for alguém que me tratar mal, se for alguém que não for bacana comigo. Isso, vocês são uma grande família lá. Por exemplo, na Mind. A Milady é da Mind. Eu não falo da Milady. Entendi. Porque ela já me processou. A gente já fez as pazes. A gente teve um desfile que a GK fez da marca dela. Uhum. A gente se encontrou. O Rico chamou ela, me chamou, a gente se abraçou, conversamos 2 minutinhos. Não tenho nada contra ela, mas como ela, da época da confusão, me bloqueou e até hoje não me desbloqueou, ela continua lá sem... A não ser, vamos supor, ela tá fazendo propaganda para uma marca X e ela é a garota propaganda da marca. Eu não tenho problema nenhum em botar ela no meu Instagram. Entendi. Porque a marca tá me pagando. Te contratando, pra né? Que ela apareça ali como garota propaganda. Então tu é muito profissional nesse sentido. Tu consegue total. Separar as coisas. Total. Você tem que ter um pouco de sangue frio, às vezes, né? Sim. Na tua profissão. Pra poder sim. conseguir separar. E não só separar... É só pensar nos boletos. Eu penso nos boletos, o profissional vem ali. Ele já passa, tu já esquece, né? Eu acho que além do... E tu tem que também ter um pouco de sangue frio, porque eu fico imaginando, se recebe uma notícia quente de alguém que tu conhece, tu sabe que aquilo ali vai repercutir, será se eu coloco, será se eu não coloco. Quem que faz essa escolha? É você? Você senta com a sua equipe? Olha... Porque assim, eu imagino que você é uma pessoa muito ocupada, porque, por exemplo, agora tu tá aqui em Teresina, fazendo presença VIP e tudo mais, então tu vai estar ocupada, se acontecer alguma coisa... Tu ainda recebe essa mensagem? Tu decide ter um grupo de WhatsApp? Que tu decide? A gente tem um grupo
da minha equipe. E, assim, eu sou uma mulher trans, a Camila é uma mulher cis, a Rafa é uma mulher mãe solteira, a Bia, o B é um rapaz que é homossexual. Então, quando a gente vai ter alguma matéria em pauta, vamos supor, teve uma época que teve a Jojo, a gente viu o marido dela, na época, então, o marido dela com outra moça no Garota VIP. Só que a Jojo é uma mulher preta, é uma mulher que poderia estar sendo usada pelo cara. Então, o que a gente fez? A gente não postou, a gente foi até o direct falando pra Jojo, Jojo. A gente viu seu marido com outra, a gente tirou as fotos, a gente mandou as fotos pra ela. E a gente falou, olha, a gente tá te mandando primeiro e a gente quer saber se tem algum problema pra vocês postar ou não. E aí, porque a gente não queria... magoar ela. Sim, você se colocou no lugar dela. Sim, a gente se coloca. E aí eu sempre pergunto para as meninas, por exemplo, quando eu tenho post sobre alguma mãe solteira, alguma questão de uma moça que tá tentando pedir pensão alimentícia e não consegue, eu sempre pergunto, Rafa, você como mãe, como você se sente? Você acha que é melhor a gente, entendi, falar com ela primeiro? Você acha? Então, assim, quando a gente sempre, eu vou tentando pegar a vivência da minha equipe pra gente se colocar um pouco no lugar. Porque eu não tenho como me colocar de no uma lugar mãe solteira, de uma mãe solteira eu... pedindo pensão de um filho. Mas a pessoa com a qual você trabalha consegue. Consegue, né? E consegue dizer, ó, melhor a gente postar assim, é melhor a gente fazer assim. Tem coisas que a gente resolve não dar luz. Só repercute a mãe ali rapidinho e depois não fala mais sobre. Ou nem falamos mesmo sobre. Eu acho que por tua equipe ser bem diversificada, você consegue ali ter uma gama de opiniões de pessoas de todos os tipos, né? Então, vocês conseguem ter aí um filtro bem legal antes de postar alguma coisa. Por exemplo, eu sou uma pessoa que sou anti-Bolsonaro é 100%. Então, a gente adotou uma estratégia na campanha de não falar sobre ele. Entendi. Não dá a luz à pessoa. A gente postava coisas pontuais... E na reta final da eleição, porque a gente precisava mostrar para a população algumas coisas pontuais. Mas a gente optou pela maior parte da campanha para a gente não... Porque foi assim que ele se elegeu. Sim. Indo no programa da Luciana Gimenez, ganhando as mídias, CQC na época. Foi assim que ele se elegeu, com a imagem dele sendo propagada. Porque eu não concordo, mas muita gente concorda com as falas dele. Entendi. Então a gente pensa, parte do princípio, que quem não... É visto, não é lembrado. Sim, é o mesmo do famoso que acontece, faz alguma coisa. Me diz uma coisa, tu tem noção da dimensão do teu poder com a rede social, do nível da tua? Porque assim, a sua influência é muito grande. O que você consegue fazer com o seu Instagram é muito grande. Desde de aumentar e crescer e fazer alguém ser gigante, ao mesmo tempo que você também consegue, não vou falar destruir porque é uma palavra muito forte, mas você consegue, né, fazer a pessoa sumir. Sim, sim. Eu tenho pouco, e na época das eleições eu pensei muito nisso. Falei, o que a gente vai fazer? A gente vai... Qual é o meu papel aqui? Qual é o meu papel aqui? Como filha de uma mulher preta, que é empregada doméstica, como uma mulher trans, o que eu vou fazer? O que, que eu posso fazer? Se eu puder virar um voto pra mim, já tá valendo. Então, eu tentava mostrar pras pessoas o que eu queria que elas vissem, porque às vezes é muita falta de informação. Sim. É muita gente que acredita em uma madeira de piroca mesmo. Sim. É mesmo, é real. É meio absurdo, mas muita gente que não é alfabetizada e que recebe um áudio no Zap... Ela acredita. E ela acredita. Então, eu me preocupei muito com isso, porque eu vi, por exemplo, o Gustavo Lima. Foi um cara que na época da eleição, antes, da época do começo da pandemia, falou sobre o uso de cloroquina. E aí eu penso naquele cara que não é alfabetizado, que mora no sertão, que gosta da música dele, que tem um androidezinho bem pequenininho, que vê o Gustavo Lima pelo Instagram do neto, da filha, e que, poxa, se o Gustavo Lima tá indicando cloroquina, eu vou tomar. E aí eu penso, uma pessoa que não tem instrução, toma e acaba desencarnando, acaba morrendo, qual a influência que um cantor como esse tem sobre uma informação deturbada como essa?
que já foi provado cientificamente que não é eficaz para quem para uso contra a Covid. Entendi. Então, eu penso nisso. E nisso, e pensando nisso, eu penso nas informações que eu vou levar para o meu público. A linha editorial de cada um é sua. A minha é uma, a do Vem Buscar é outra, a do Choquei é outra. Choquei não, minto, desculpa. Choquei não faz mais parte. O Fofoquei é uma, o Alfinetei é outra. Cada um tem sua linha editorial. Eles não mexem ali na editorial. Por exemplo, eu não falo da Deolane. Eu não falo. Já o Alfinetei Team fala. E tá tudo bem. Mas aí, quando é alguma propaganda, eu vou me dizer, a Coca-Cola quer. Não, existem propagandas, por exemplo, aí... eu não faço. Por exemplo, eu não divulgo Gustavo Lima. É um job que eu não quero fazer. Tem alguns jobs que eu me recuso a fazer, que não mas é bacana. Mas aí, se a empresa chegar, tipo, uma Coca-Cola dessa, provavelmente nenhum de vocês vai negar. Eu quero todos os instas de fofoca. É todos os instas e aí vocês disparam. É assim, a gente recebe, a gente tem... Grupo para cada coisa, são entendi, muitos entendi. Grupos. E aí tem o grupo dos jobs. Aí chega lá a marca, nananã, o valor, o budget completo, quantos feeds, quantos histories, o valor no final para eu dar um ok. Se eu der um ok, a gente segue com o job. Se eu disser não, o job é declinado, então tá tudo certo. Entendi. Eles não. Eles são bem práticos, eles são bem. Profissionais, eles... Faz muito tempo que você tá na mãe? Desde março de 2020. Tempinho, vamos fazer três anos. Já fazem 3 anos. Já fazem 3 anos. E a cada vez cresce mais, porque a banca digital deu muito certo. Porque hoje em dia ninguém mais tem tempo de abrir um site. Então é festa de notícia. A pessoa vai lá, abre o Instagram, lê a fofoca e dá uma olhada. É... Da parte da Mind, eu tenho algumas dúvidas sobre, por exemplo, pessoas que você vetou e tiver dentro da Mind. Eles tentam te convencer ou não? Linha não... editorial, quem escolhe é você. Eles não interferem. Que foi o caso da Milady. A Milady é da Mind. Entendi. E eu não falo dela. Entendi. Então é aí total liberdade pra vocês. Sim, total. Total, total, total. Entendi. Eu tenho uma pergunta, acho que até um pouco profunda, que vai entrar, você falou um pouco da sua mãe, de seus irmãos. E se você pudesse conversar com a Andréa de 2011, 2012, que estava lá perdida, que não sabia o que queria, não sabia para onde é que ia, o que, que você falaria? Eu falaria para eu não me preocupar, para ela não se preocupar com tantas coisas que eu me preocupei, que naquela eu poderia estar dando minha energia para outras coisas. Que você se preocupa. Como minha psicóloga fala, eu tenho muita ansiedade. Uhum. Então, eu me preocupo de coisas que nem sei se vão acontecer. A gente tava... Eu até tive uma conversa com a Lua, que foi uma das minhas convidadas aqui do podcast, que a ansiedade, o problema da ansiedade é que a gente tem um acontecimento. Ela usou um exemplo, o marido dela não atendeu o telefone. Na sua cabeça, você já criou 45 cenários, do melhor ao pior, até o que ele tá com outra família, porque ele não atendeu um telefone. Então, a ansiedade... E eu sou canceriana, então... Ainda piora. Isso piora. Então, a ansiedade, ela gera muitos problemas que talvez nunca nem vão existir. É aquela coisa. E eu tenho um exemplo muito assim. Tem esse rapaz que a gente sai de vez em quando. E ele sempre me manda uma foto dizendo, tô aqui no trabalho. No dia que ele não manda... Tu acha já fico, ele tá com outra, por isso que ele não tá mandando. Ou então, tipo, se ele diz, eu tô em tal lugar e não manda foto, eu falo, ele não deve estar. E me diz uma coisa... É uma ansiedade, Tu tem ansiedade. Sim. Tu daria algum conselho, que eu digo na questão da produção de conteúdo que tu fez de 2018 a hoje, tu daria algum conselho pra tu de 2018? Sempre ser um pouco menos burra. Porque... Em que sentido? Porque às vezes eu comprava brigas que eu não precisava comprar, eu entrava em tretas que eu não precisava entrar. E eu acho que às vezes você só deve viver você. A sua vida, porque no final, eles estão no meio deles, dos famosos. Eles se resolvem e quem fica de ruim é você aqui. O site de fofoca. Ah, a culpa é do Instagram de fofoca. É. Porque às vezes você opina. Eu opino. Sim. Eu às vezes... Você não consegue dar só a notícia. Você tem que dar lá o seu... Nos 80% do dia, sim. Mas tem algumas postagens que eu falo, não, gente. Deixa não que se aguenta. Aqui, deixa que essa eu faço. Porque, por exemplo, agora a gente tá falando, mas tá tendo postagem. Sim. Eu já dei ok nas que tinham que ir. Mas existem algumas coisas que eu falo, não, gente, esse aqui eu faço questão de fazer. Tem alguns que eu faço questão de fazer. E eu
às vezes gastava uma energia que eu não precisava gastar. Era uma treta que nem tu não ganhou nada, não ainda saiu nada, perdendo. Só saí perdendo. E talvez só tu estaria bem melhor hoje psicologicamente do que... É a vaidade. Nós seres humanos. Eu acho que quando tu começou, tu era bem mais vaidosa nesse sentido. Sim. Do que tu é hoje. Sim, hoje em dia eu penso muito mais na paz, na tranquilidade do meu lar, de ficar com meus cachorros, meus gatos. Do que na ver polêmica. Minha família bem, do que na polêmica, porque... A tua família sofreu muito com as polêmicas que tu já viveu? Assim, não, tua mãe, porque a minha irmãos... mãe não tem Instagram. E eu falava para os meus irmãos que se eles contassem para ela o que eles viam sobre mim, eu ia cortar a mesada deles. Então, eles nunca levaram. Minha mãe tem pressão alta, diabetes. Então, eu tento levar o mínimo de problema. Então, tua mãe não tem Instagram, então ela não tem noção e nem dimensão do que... Assim, ela sabe porque ela deve te ver na televisão, deve te ver, assim, sim, vindo pra Teresina, indo pra um garoto VIP desse. E, então, ela tem noção, mas ela não sabe da dimensão que é tu no Instagram, né? Ela e não... teus irmãos passam? Não, eles não... Eles têm, mas eles não... Não falo nada pra ela. Não falam, ficam com medo de perder não. A mesada. É. Da tua família, você falou da sua mãe, dos seus irmãos, você recebe críticas deles ou eles só te apoiam muito? Ou apoiam mais ou menos? Ah, críticas, às vezes quando eu saio com a roupa muito curta de casa, minha mãe fala, olha que tá quase aparecendo a polpa da bunda, cuidado. Crítica, assim, a minha mãe é muito preocupada com o meu peso. Sim. Ela fala, vamos cuidar desse peso, vamos... E eu tô sempre querendo fazer dieta. Tô sempre começando uma nova semana de dieta. Porque eu ia fazer a redução, mas... eu conheci muitas pessoas que fizeram redução. E psicologicamente, é muito complicado. Porque você tira a compulsão alimentar e você joga em outra coisa. Se não for um trabalho muito... Tudo bem. E a minha psicóloga mesmo falou, você não tem cabeça pra fazer isso. Eu ia entrar no lado do psicológico mesmo. Eu tenho um TDAH e eu tenho diagnosticado há mais de 20 anos. Agora que eu tô grávida, infelizmente, estou sem minha medicação. É tanto que minha vida tá um turbilhão. Quem me conhece, quem me segue, sabe. É uma loucura viver sem meu medicamento. Saudades, inclusive. Mas eu queria conversar contigo um pouco sobre terapia, como é que tu leva esse lado, porque querendo ou não, com todas as tretas, com todas as confusões, a cabeça deve ficar um turbilhão. Tu falou várias vezes que tu tem psicóloga. Como é que funciona? Tu tem psicóloga, terapeuta, psiquiatra? Minha psicóloga, inclusive, é daqui do Piauí. Ah, é? Que ela, legal. A gente faz online. Ah, eu também faço. A minha é de Curitiba e eu sou de Teresina. Pois, Bruna, eu moro em São Paulo e a minha é daqui, a doutora Ana. Aham. Uhum. Quem me indicou ela foi a Ceissa Batista, que é outra psicóloga, que é mãe de um amigo meu. Que ela, por ser mãe de um amigo meu, não podia ser. Ah, é verdade. Porque se pudesse, seria ela, que eu acho uma das melhores psicólogas de Teresina. E a gente faz online uma vez por semana. Mas quando eu tô muito precisada, às vezes a gente pode fazer até três. Entendi. Porque tem dias que eu acordo assim numa crise existencial. Aí eu falo, doutora, eu não preciso de você. E tem a minha outra terapia, que é a minha cartomante. Que é a Selena. Ai, eu amo! A Selena é a melhor do Brasil, ela não erra nunca. Selena? Selena. Já quero contar. Eu vou galera. Te passar. Ela é de São Paulo, ela atende online também. Ela é maravilhosa. Ela me atende a Fátima, atende a Anitta, atende um monte de gente. Então ela é aí tua segunda terapia. Sim. Tu tem a tua terapeuta, psicóloga. E a Selena. Que a sociedade aceita, e você tem o outro que é a maravilhosa, tem. Da Selena. E a Selena me procura pra saber, e aí, você tá bem? Aquele negócio deu certo, o boy deu certo. E ela não erra. Eu nunca vi ela errar, tipo, comigo ela nunca errou. Entendi. Ela é muito maravilhosa. Ela, tipo, uma amiga minha que eu apresentei pra ela, a Jéssica Saeg, filha da Lídia Saeg, na primeira vez que ela fez a consulta, ela falou que ela ia ficar grávida. Um mês depois ela descobriu que já tava grávida quando ela fez a consulta. Ah, pois eu vou já perguntar pra Selena o sexo do meu bebê. Eu vou te passar o contato dela. Mas legal, eu acho assim, o mundo que você vive, o mundo das celebridades, ele pode ser muito cruel. Sim, mas dá pra aprender a viver nele. Eu já ia te perguntar, como que é conviver não só com celebridades, mas subcelebridades, wannabe celebridades, pessoas que acham que são... Você convive no meio de toda uma galera. É muito complicado, porque vamos supor, eu sou parda, nordestina, trans, e eu tento lidar com esses negócios famosos de uma forma muito superficial, dependendo do nível de intimidade que eu tenho com eles. Por exemplo, Anitta, a gente sabe que a Anitta tem uma carreira, que ela é a Ariana, nananana. Pra
pra mim foi mais fácil ficar amiga dela, porque eu já acompanhava o trabalho dela. Agora, por exemplo, eu sou muito amiga da Carol Novaes, que é aquela que fez Casamento às Cegas. Sim. É mais difícil quando você se torna amiga de uma pessoa que não é muito conhecida do público, porque você não conhece ela, assim, você não sabe nada sobre ela. Então, pô, será que essa pessoa pode ser uma pessoa escrota ou não? Por exemplo, ex-BBB. Sabe, BBB de lá, você só viu aquilo ali dele. Viu a realidade ali que ele mostrou durante os 3 meses no Big Brother. E às vezes nem 3 meses, às vezes uma semana, duas. E aí você não sabe se a pessoa tem uma índole boa, se você pode confiar, se não pode. Diferentemente de artistas que já estão aí há mais tempo. Que você acompanha, que você, né, acompanha, você sabe, pô, essa pessoa, tipo a Tata Werneck. Ela é muito legal, ela é muito gente fina. Mas antes disso, eu já acompanhava ela desde a época de MTV. E é diferente de eu ficar amiga de uma pessoa que eu acabei ali de ver um reality show. Que é o que acontece muito. Porque toda semana lança um reality show diferente. Sim. É, eu acho que por você morar em São Paulo, eu acredito, porque eu sendo influência em Teresina, eu tenho muito evento. Você em São Paulo deve ser um negócio assim, toda hora tem lugar pra ir, toda hora tem evento. Mas eu detesto as casas. Eu já ia perguntar, tu, no começo tu falou que preferia ficar no computador. Hoje a rainha continua preferindo ficar em casa na frente de um computador? Eu faço live de jogos também. Ah. Eu faço GTA RP. Você gosta muito desse lado aí dos games? Adoro. Tudo. Passo 8 horas, no mínimo, por dia jogando. Adoro jogar. O que que tu joga? Jogo Valorant, jogo League of Legends. Isso aí também é um business. É. É um business, pra quem não sabe, isso é um mundo que vocês estão longe de imaginar o que que é o mundo dos games. Sim. Comercialmente tá crescendo bastante. Demais. A gente, inclusive, vai fazer um evento aqui em julho, em Teresina, de 3 dias. Que é com games, e no último dia tem até competição de Free Fire. Ah, eu já joguei bastante Free Fire. Porque eu já fui contratada do Facebook. Em 2020 eu era contratada deles. E aí depois fui contratada pela Buiá, que é do Free Fire. E aí agora eu tô na Twitch. Tu tem todo... Tu tem a Rainha Matos, e lá tu também é a Rainha Matos? Não, lá... Eu jogo GTRP, que é aquele que você faz um personagem. Uh-huh. O nome do meu personagem é Paola Bratti. Eu faço... Maravilhosa. Eu faço parte da cidade do Complexo, que é a cidade do Nobru. Aham. Uhum. Amo Nobru, sou muito fã. Ele é maravilhoso, maravilhoso. Normalmente. É uma realidade, eu... É o multiverso, né? O metaverso. Eu tenho um óculos no metaverso e eu tentei entrar dentro de mundos, e pra mim foi um negócio assim tão assustador que eu falei assim, não, peraí, eu tenho que aterrizar aqui primeiro antes de começar a entrar no metaverso. Porque eu acho que você acaba vivendo uma vida paralela. Mas é. Você vive uma vida paralela ali. Eu falei, meu Deus, eu não tô dando lá conta jogo, nem da minha. Lá no jogo eu sou casada, tenho um filho. É uma vida paralela. Lá você vive o que você quer viver. E às vezes você vive mais lá do que aqui, porque são 8 horas por dia. Aí você come, passa mesmo 8 horas. Eu passava mais. Agora eu tô assim, querendo... eu passei muito tempo na pandemia preso dentro de casa. Falei assim, agora eu quero gastar dinheiro, quero viajar. Eu tô viajando. Fui pra BH, pro show do Luan Santana. Agora eu tô aqui. Aí eu quero ir pra... Ai, Barbados em... Ah, chique, aquela agosto. Praia. Aham. Uhum. Maravilhoso. Quero ir pra Curaçao. Outra praia. Vai ter um aniversário de uma amiga minha que vai ser lá. As blogueiras agora estão nessa manhã de fazer festa fora do país. É tipo Destination Wedding, tudo que era em casa. Eu fui pro Caribe ano passado, pro aniversário da Gabi Lopes. Ela vive uma realidade completamente fora da nossa casinha. Porque ela foi pro aniversário da Gabi Lopes no Caribe. Ela vai pra Curaçao agora. É uma vida assim... O Whindersson tava lá, inclusive, no aniversário da Gabi Lopes. Eu acho que tu, como tu vive já isso há um tempo, tu não tem noção da dimensão que é e as coisas que tu fala... Porque muita gente vive isso no celular. É. Vê um celular e vive isso. Você vive isso. Você tá ali pra Mas gente. Só vê o que eles querem. Não, e eu digo muito. O Instagram é uma mentira. Eu hoje, a gente tá aqui na gravação. Vocês não imaginam que eu tô aqui na gravação. Eu tô fingindo que minha vida tá acontecendo lá fora. Ninguém nem imagina que eu tô aqui dentro gravando. Hoje a gente tá gravando. Ninguém sabe que eu tô grávida. Meu Instagram inteiro não sabe que eu tô grávida. Então, assim, a gente mostra o que a gente quer mostrar. E eu acho que... Por mais que você mostre muito no seu Instagram, você não mostra tudo. Você mostra o quê? Um centésimo do que você vive. E você ela fala... Ela falou... Como é o nome dela? A Lua. Lua. A Lua falou do Carlinhos Maia. A gente se segue hoje em dia. Se a gente não tivesse dado softblock já. Mas é porque a gente meio que... Já tivemos nossos desentendimentos. E
brigamos, discutimos, ele não gostava de mim, eu não gostava dele. Foi assim, eu já fui muito fã dele. Uhum. Ele fez um negócio absurdo comigo. Eu expus o negócio, a briga dele com o Whindersson, que saiu na Vogue Brasil, na época que o Whindersson foi pros Histories falar que realmente tinha brigado. Aí desde então a gente parou de se falar, a gente voltou a se falar no desfile da GK também. Acho que a gente se abraçou. Foi um divisor de águas pra ti, o desfile, foi. Porque tu voltou a falar com muita gente. É que eu tava bêbada, mas eu falei, ah, eu vou brigar com ele. Eu tava tomando champanhe desde 17 da noite, aí quando deu 2 da manhã. E a gente, vamos trazer um champanhe aqui pra rainha. Não posso, porque eu tô tomando antibiótico. Ah, mas no Garota VIP tu vai, né? Não, acho talvez que, não. Talvez não, eu acho que eu não vou beber porque eu tenho um almoço de família às 11. Eita, André, pelo amor de Deus. É. E... assim, eu acho que a... que tu fala com uma naturalidade de pessoas que a gente só assiste pelo Instagram. A gente só vê a vida no YouTube. E é muito louco isso, a vida. Tu acredita que tu há 15 anos atrás... 15 anos atrás, 20 anos atrás, imaginaria que tu estaria dentro do meio das pessoas mais famosas do Brasil? Que tu estaria circulando dentro da casa da Anitta? Não, mas sempre... Eu sou canceriana, então eu sou fantasiosa. Sempre sonhou? Eu sou muito imaginativa. Então, eu sempre sonhei. Eu sou aquela que toma banho cantando e pensando que tá num palco. Eu sou imaginativa. E aí, um grande amigo meu, que eu tava com ele em Fortaleza há poucos dias, falou pra eu comprar um livro chamado O Segredo. Sim. E eu não... Eu comprei, mas não li ainda. De palavra de afirmação. E ele falou que... Ele conhece minha trajetória, ele falou assim, Rainha, o que você conquistou nada mais é do que você sempre almejou a vida inteira. Porque eu realmente botava aquilo na minha cabeça como, aí um dia eu vou dormir na mesa com a minha Anitta, a gente vai ser amiga. E hoje em dia a gente só não dorme mais porque eu ronco. E ela me expulsa toda vez. Ela diz assim, amiga, não vai dar. Vai, a gente vê filme junto, mas quando eu tô perto do meu... Vai pro outro quarto. Vai pro outro quarto, que aqui não dá certo, não. É, André, me diz uma coisa, tua mãe te apoiou sempre? Depois que eu dei uma geladeira pra ela. Sério. Como é que foi isso? Porque eu acredito que eu converso com todos os influencers que eu converso hoje, todo mundo diz a mesma coisa. No começo, minha família não me apoiava. Mas na hora que eu monetizei aquela situação... Sim, é isso. Mas ela era mais assim, queria que tu estudasse, que tu fosse aquela pessoa que entrasse no escritório 8 horas e saísse às 18. Ela queria que eu trouxesse dinheiro pra dentro de casa. Ela queria dinheiro. É, ela queria assim, pô, você não pode ficar o dia inteiro sem fazer nada, sem fazer alguma coisa. Aí foi quando eu arrumei a questão do DJ, porque eu passava o dia jogando ainda assim. À noite eu ia pra balada, ganhava um dinheirinho. E trazia pra casa. Entendi. E ela sempre se propôs muito com essa questão do tipo de não tá fazendo nada, não tá. Mas se tiver ganhando dinheiro, pra mim tá tudo bem. Aí, quando eu falei que tava com o Instagram, ela, mas tu passa o dia nesse celular, estudar alguma coisa. E aí, com o primeiro dinheirinho das publicidades que eu comecei a fazer, eu comprei uma geladeira que ela sempre quis. E ajuda em casa até hoje. Não, ela mora comigo, tipo. Tudo é por minha conta. Tudo é você. Seus irmãos, ela... Tudo. Você tem quantos irmãos? 3. Os 3 são contigo. Tá, algum trabalha contigo? Não, infelizmente. Infelizmente. Não quiseram? Não quiseram ainda, mas vão te querer em algum momento. Dois moram comigo, o terceiro tava dando aqueles trabalhinhos de adolescente. Eu mandei ficar passar uma temporada com o pai. Eita. É, porque eu também já dei trabalho como adolescente. Eu acho que todos nós temos um pouco de trabalho como adolescentes. A sua adolescência foi aqui em Teresina, foi. Né? Você tem grandes amigos aqui em Teresina. Tenho. Eu sei que tem o Wellington Benário que tá aqui com a gente. Somos amigos há 15 anos. 15 anos? É. Nossa. Vamos fazer 15 anos agora. Ai, vamos debutar, se a gente vai fazer uma festa! Era apaixonado por mim. É verdade, foi meu primeiro crush. Mentira, eu também seria crush. Né? Ele trabalhava numa loja de tatuagem, a Moral. Lembro da Moral, furei minha orelha lá. E eu ia lá todo dia comprar alguma coisa só pra perto ver. Perto do Colégio das Irmãs, né? Sim, estudei lá também. Tu estudou no Colégio das Irmãs. A Irmã Graça dizia que eu não ia ser nada hoje em dia. Tu não foi lá na Irmã Graça estragar na cara dela? Eu passei gritando já várias vezes. Mas eu não sei se ela ainda tá... Disseram, eu cheguei a procurar... Exatamente, pra ir lá mesmo. Pra dizer, ok, que não era nada. É, mas aí disseram que ela agora cuida da...
De Parnaíba, do Colégio de Parnaíba. Ah, ela foi embora. Dizem, né? O que dizem. Entendi. Então, tu... Tem os grandes amigos aqui de Teresina. Tu ainda tem muito contato? Todos, conversa com todos. Sempre? Sempre não, mas assim, quando a gente se vê, é o mesmo amor de sempre. Cansariana, amor. Sim. Cansariana. Mas a gente sempre comenta coisa um do outro. É, aquela amizade, eu acho que eu também morei fora muitos anos e eu tenho muitos amigos de infância. É aquela amizade que você sabe que eu tô aqui. Se precisar, eu tô aqui. E qualquer coisa a gente conversa. Se tiver alguma coisa, lembra, manda, sim, né? É nesse sentido. E sua família daqui de Teresina, você ainda tem contato? Vai almoçar com todo mundo domingo? Vou. A parte que não é bolsonarista, sim. Ainda tenho contato com todos. Com os outros, eu prefiro não nem ter mais. Nem depois da eleição? Não, nem depois. Porque eu acho que são pessoas que continuam com as mesmas ideologias, só que o candidato delas não ganhou, é só isso. Mas não muda nada se eu for pensar no filho. Eu penso assim, eu tô com 33. Eu quero ter por perto pessoas que... Agregam. Não é nem agregar, porque tem gente que talvez seja bolsonarista e agregue alguma coisa. Mas pessoas que têm as mesmas ideologias que as minhas. Sim. Que pensem igual. Entendi. Sabe? Aí eu penso assim, poxa, por que eu vou gastar tempo sendo amigo de uma pessoa que eu não concordo com uma visão tão forte? Entendi. É que as pessoas não, o que eu acho que falta no Brasil hoje em dia são as escolas. Eu acho que tinha que ter essa matéria de política, porque as pessoas votam e não sabem o que o vereador faz, o que é que o senador faz. Então acho que é por isso que está isso tudo que está, porque as pessoas não têm educação cívica. Entendimento. Não sabem dos seus direitos, não sabem ser cidadão. Eu acho que a maior parte da população não sabe ser cidadão, não sabe os seus direitos, não sabe os seus deveres. Entendi. E aí vira essa grande zorra que o Brasil é. Mas a outra parte tá tudo certo. Na outra vai parte até tá almoçar tudo domingo, certo. Almoço em família. Em família. A grande família brasileira vai arranjar outra coisa pra brigar lá no almoço domingo. Sim, sim. Mas todos voltamos. Vamos reclamar do calor. Vamos reclamar do calor. Pedir pra trocar o ventilador de lugar. Rainha, qual é o teu maior objetivo como influenciadora? Porque eu acredito que a fama você já tem. Isso aí que era uma coisa que você buscava, que você almejou, né? Quando nova. O que você tem hoje como objetivo? Tu tem alguma coisa que tu quer alcançar nesse ano, nos próximos anos? Ou você quer... Eu vou lançar meu podcast esse ano. Tudo! Vou lançar meu podcast. E é um podcast que nunca ninguém viu no Brasil. Acho chique. Que é um podcast meio esotérico. Você verá. Vai ser uma tu coisa sabe o assim, que é? Vai ser segredo pra ti também. Sabe o que é? Mas, eu acho que ganhar um pouco mais de dinheiro, porque o dinheiro facilita muito a vida da gente. E viajar, conhecer. Tipo, eu quero passar um mês na Europa. Quero conhecer Suíça, quero Roma. É teu objetivo. Paris. É meu objetivo conhecer um pouco mais o mundo, ficar mais com a minha família também. Não, eu acho... quando você viaja, você abre sua mente de tal forma que... Seus neurônios mudam. Você consegue ver com outro olhar tudo que você vive na sua vida. Então, eu acho muito legal. Eu gosto muito de ver filme. Então, eu quero ir naqueles locais. Dos filmes? Dos filmes. Qual é teu filme preferido, assim? Ou tu tem vários filmes? Ah, eu gosto muito. Meu preferido, assim, que eu gosto muito é Forrest Gump. Forrest Run! Eu adoro Forrest Gump. Eu acho que é o filme da minha vida. Dá pra fazer um tour pelos Estados Unidos aí, bem legal. Sim, com Forrest Gump. Dá. Literalmente os Estados Unidos inteiros. Dá pra alugar um carro e sair andando. Mas eu também gosto de Uma Linda Mulher. Eu gosto dos clássicos. Ah, eu também. Gosto do Amor Não Tira Férias, que é aquele com Notting Cameron Hill. Diaz. Notting Hill. Eu gosto dos clássicos também. E depois de adulto eu fui ver os Harry Potter de novo. Aham. E eu tive outra perspectiva sobre os filmes. Eu devo assistir de novo, então, porque eu não gostava. Eu também. Desculpa, não, gente. Eu gostava, mas assim... Por exemplo, o sexto filme, que é O Enigma do Príncipe. Hoje em dia, que eu entendo um pouco mais de cinema, de luz, essas coisas. Eu vejo que é um filme sombrio. E é um filme triste. Você vê pelas cores e tudo. Não, tem outro olhar, né? E pelos diálogos. É um filme triste. Eu tava vendo, eu pausei o filme e falei, gente, que filme é esse? É pra criança. Não é, isso não é pra criança assistir. É um filme melancólico. É um filme, tipo, triste mesmo. Uhum. E quando eu era criança, eu não tinha... Eu ia para as estreias, para a estreia. Eu ia para o Teresina Shopping. Teresina Shopping, a gente ficava sentado na escada para poder conseguir assistir o filme. Eu era de ir para a estreia. E fui em todos, até o 7.2.
Eu assisti no Teresina Shopping. A gente dormiu no Teresina Shopping. Inclusive, para poder assistir o 7.2. Mas eu não tinha um olhar que eu tenho hoje. Que é um olhar... Muito... Gente, esse filme é para tudo. Porque traz reflexões... Sim. Muito... Que quando a gente é adolescente, a gente não percebe, mas adulta... Tanto que o sexto filme, que eu digo que é sombrio. Falo, gente, esse filme era para ter classificação 16+. Porque é bem, bem pesado mesmo. Andréia, quais são os seus planos para o futuro? Tanto pessoal, pessoal como pessoa Andréia. Você já disse que quer muito viajar, mas a viagem também pode ser profissional. Eu quero saber pessoal. Eu quero comprar uma casa aqui. Na verdade, eu quero comprar um terreno. Para construir. Mandar construir do zero. Quero adotar mais um gato. Quero começar a namorar, que eu acho que tá na hora. Idade de Cristo, 33 na hora. Eu não quero ficar tia dos gatos. Já tem quanto? 6. Nossa, tu quer 7. 7 é um número bíblico, tá? Acho que tá certo. É um bom número. Eu quero. Mas eu acho que o meu 7º gato vai vir de alguma forma diferente. Vamos esperar. Às vezes eu acho que até em alguma viagem. Vai aparecer um gato. Ah, eu... Pega. Compra uma casinha na cidade que eu tiver. E leva embora. E leva pra casa. Foi muito legal. Rainha Matos, ô Andréia, foi um prazer conversar com você. Prazer foi o meu. Você é... Devo confessar muito mais do que eu imaginava. Você é uma mulher sensacional. Parabéns. Obrigada. Parabéns pelo seu trabalho. Parabéns pela sua pessoa. Parabéns pela sua família. Você fala com muito carinho de todos eles. E espero que você cresça cada vez mais. Eu espero que o pódio seja um sucesso. E eu acho que o seu pódio vai ser pipoco do trovão, pelo que tu tá falando aí. Quando as câmeras fecharem, eu te conto. Tudo. Pois muito obrigada. E, gente, todos vocês que estão assistindo no YouTube, ou vendo na, ou escutando na rádio, boa, muito obrigada. Boa noite, bom dia, boa tarde. Eu não sei que horas vocês estão vendo isso. Um beijo da Malau. Beijo, gente. Um prazer.